Porque o Comitê de Política Monetária manteve a taxa básica de juros, a Selic, em 13,75% ao ano, a mais alta desde novembro de 2016. E essa decisão ela foi divulgada pelo Banco Central depois da reunião de quarta-feira e a votação foi unânime. O nosso olho na economia, no Ministério da Economia, quem chega aqui comigo para abrilhantar o nosso programa é ele, Otávio Augusto. Olá, Otávio. Muito boa tarde, seja muito bem-vindo. Portas abertas, escancaradas para você também aqui, como eu falei para a Júlia, como eu falei para a Vanessa. Seja muito bem-vindo ao meio-dia. Quero muito te ouvir, Otávio, porque o cupom ele está frustrando bastante o governo e não sinaliza ali a queda dos juros a curto prazo, né? O que o governo queria bastante, né? É isso mesmo, Kenzo. É um prazer participar dessa nova fase do Brasil, meio-dia em Brasília. Fico muito feliz. No governo, a felicidade não é tamanha como a minha. Azedou um pouco a relação ali, azedou ainda mais a relação do governo com o Banco Central. O governo já sabia que a taxa não seria cortada agora. Os técnicos trabalham com um corte previsto a partir de agosto. Só que esperavam, Kenzo, uma sinalização mais doce de que a curto prazo a taxa poderia cair, o que não veio. O Banco Central, o Copom, foi muito claro e disse assim: olha, precisa paciência e isso vai depender do sucesso da política econômica e dos seus resultados. Agora, a preocupação no Palácio do Planalto, por exemplo, é o humor com que o presidente Lula vai tratar isso. Ele está na Europa, mas ele volta ao Brasil e como ele vai tratar esse assunto. Com quem eu conversei hoje, a principal preocupação é como Lula vai reagir a Roberto Campos Neto, que para o presidente os juros ainda não foram cortados por causa dele. Boa, Otávio. E a gente viu isso, inclusive, ao longo de toda a semana, né? Antes da viagem, de Lula à Europa, ele deixou ali um recado claríssimo para todos os seus ministros e a gente viu isso muito vocalizado. Conta para a gente que você trouxe essa apuração no site também. O Lula, antes de viajar, ele falou assim: olha só, é para fazer barulho. A determinação dele é que, por mais que os indicadores não convencessem o Copom, era para fazer uma pressão mesmo de governo no Banco Central. Isso, Simone Tebet falou de juros, Haddad falou de juros, outros integrantes do governo, como o presidente do BNDES, Aloysio Mercadante, reclamou dos juros. Ele foi até irônico e pediu uma salva de palmas para Roberto Campos Neto. E ontem continuou essa pressão. Rui Costa falou de taxa de juros. Então, é uma ação orquestrada do governo para pressionar o Banco Central. O PT, partido do presidente, está com a campanha popular nas ruas e na internet para pressionar o Banco Central, e o principal alvo é Roberto Campos Neto. Ele foi carimbado como bolsonarista e que não ele que não deixa a taxa de juros cair. No prisma do governo, no entendimento do governo, é que se os juros caem agora, aumenta a geração de empregos e também a competitividade. Para o governo, o país vive um bom momento econômico, é a boa onda econômica, com inflação controlada e com a expectativa de crescimento do PIB. Mas só isso não bastou para convencer o cupom, não, Kenzo. Boa, Otávio, fica aqui comigo rapidinho, porque a gente vai continuar girando com o noticiário que está fervendo essa quinta-feira aqui em Brasília. O presidente da Câmara, Arthur Lira, está falando agora, depois da reunião com os governadores que ele fez, essa convocação à reunião de governadores para falar sobre reforma tributária. Assunto que conversa muito com a economia, por isso, Otávio, segue aqui comigo. Vamos colocar para o pessoal de casa que está nos acompanhando, então. A gente já está com sinal aí da fala de Arthur Lira sobre reforma tributária. Daqui a pouco a gente vai voltar lá na CPI distrital que está ouvindo hoje o G Dias também. Está fervendo em Brasília. Muita notícia, muita informação. É importante a gente lembrar que a assessoria de Lira confirmou essa reunião com os governadores para tratar principalmente da reforma tributária. Vamos ouvir então aí, acho que Lira já falou, vamos ouvir agora, os parlamentares que estavam reunidos. Os governadores, perdão, que estavam reunidos com Lira. Vamos ver. E a todos do Brasil, que essa é a grande reforma que o Brasil precisa para crescer mais e poder destravar vários investimentos que nós temos, né, por causa do sistema tributário caótico que nós temos hoje. Então, essa é uma reforma muito bem-vinda para o Brasil e posso falar aqui pelo estado do Piauí, obviamente, iremos nos empenhar ao máximo para convencer os nossos parlamentares a votar favorável ao texto. Muito obrigado, gente. Obrigado.
a ponta aqui da oposição. Nós estamos convencendo. Só falei a maioria. O governador que queria continuar falando, pode. E um contraponto da oposição. Mais oposição, hein, cara? Fazer um contraponto aqui da oposição. Deixa eu ficar aqui do seu lado. Eu quero me pronunciar, porque a maior parte da minha vida foi dentro do parlamento brasileiro. Eu tenho uma honra enorme de ter me educado politicamente dentro do parlamento brasileiro. Sou um homem que a vida toda me curvei à decisão do placar. Na hora que dá o resultado, eu acolho, eu respeito e sempre respeitarei a decisão da maioria. O que realmente faz com que eu esteja aqui hoje levantando várias dúvidas em relação àquilo que eu acho que quando a gente parte de premissas que talvez não sejam as mais importantes, nós podemos chegar a algumas conclusões que não são realmente capazes de resolver os problemas. O custo do Brasil hoje é muito mais pela tributação do governo federal, da União. A União tributa em torno de 1,5 trilhão de reais. Os estados e municípios tributam em torno de 960 bilhões de reais. Na verdade, nós não estamos vendo nada para poder mexer naquelas que são realmente as parcelas mais importantes de arrecadação do governo federal. O IPI, o Imposto de Renda, o IPI, PIS e COFINS, eles representam pouco mais de 25% da arrecadação da União. E para os estados e municípios, significa exatamente mais de 80% daquilo que é a arrecadação dos estados e municípios. Outro ponto que é também um ponto relevante, que sempre falei aqui, é de nós discutirmos sobre o texto. Nós ainda estamos no abstrato, mas chegaremos agora à tarde, já com a garantia de que teremos o texto. Aí sim, nós faremos as nossas simulações e vamos debater. Não quer dizer que o contraditório seja oposição a uma reforma tributária. O contraditório é realmente a beleza do Congresso Nacional e da democracia. Poder saber também como estados que não têm a mesma estrutura de outros poderão crescer. Então, é aquilo que eu, às vezes, comentei na reunião. O IVA estaria muito preparado para a região norte, para a região sul e sudeste, excluindo aí o meu irmão do Espírito Santo, que vai sofrer muito, tá certo? Mas a região norte, nordeste e centro-oeste precisava ainda de uma outra política capaz de poder ter a capacidade de crescimento como tem hoje o centro-oeste, em que o estado de Goiás cresceu 6,6%, enquanto o Brasil cresceu. Tá aí, a gente está acompanhando então o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, falando com jornalistas depois desse encontro com o presidente da Câmara, Arthur Lira. Quem primeiro estava falando ali era o governador do Piauí, o Rafael Fonteles, falando sobre a defesa da reforma tributária, falando em defesa da reforma tributária também. O Otávio trouxe para a gente toda essa repercussão e o cenário do cupom que foi divulgado, né? E a expectativa também, que está frustrando bastante a taxa básica de juros, frustrando muito o governo. Otávio, muitíssimo obrigado pela sua participação aqui comigo no meio-dia. Tem muita gente aqui, inclusive, Otávio, no nosso chat, parabenizando a sua participação. A Lúcia está dizendo aqui, oi, bem-vindo, Otávio. Além da Lúcia, a Olga também, Ieda, que é nossa espectadora aqui, assídua também, dando as boas-vindas para o Otávio. Otávio, muitíssimo obrigado pela sua colaboração, portas escancaradas para que você volte sempre aqui trazendo para a gente apuração, bastidor, tudo que for interessante na área econômica do Palácio do Planalto também. Esse cara navega por várias áreas aqui do Planalto Central. Obrigado, viu, Otávio? Até a próxima, Kenzo.